do carro. Está aqui no chão. Nesta medida. Opa, se espera. Então vocês não fazem nada? Isso é o que? A medida? É. Vamos fazer aqui os mais fácil. Tá bom, sol. Então, quais são as primeiras impressões acerca do escutismo? Boas. O que é que estás a gostar aqui? Tudo. E a tua colega, como é que ela se chama? Patrícia. Patrícia, o que é que estás a achar do acampamento? Boa. Gostavas de ir acampar? Sei lá. Tens medo do escuro, dos lobos? Sabes que há aqui muitos lobos aqui atrás. Eles à noite vêm aqui. Pedro, futuro caminheiro, vem aqui depois para cuidar dos exploradores. É verdade. E da Bertil também. Hã? O quê? É daqui? Calma. Thank you.